Cara, eu vim morar no sul, eu já falei isso, cara, eu vim morar no sul pra passar frio, cara. Qual que é a graça de morar nessa cidade? Se a gente vai dormir e tá fazendo 27 graus, cara. Qual que é a graça disso, cara? Tem nem praia aqui. Tem nem praia. De hoje, Silvia Molloy, Viver Entre Línguas, essa preciosidade da editora Relicário, cara, uma coleção chamada Nos Outras, que eu não conhecia. Foi traduzido pela Júlia Tomazini e Mariana Sanches, que é minha amiga, inclusive. Mas não estou fazendo essa resenha porque ela é minha amiga nem nada do tipo. Foi uma coincidência mesmo, até porque quem me mandou não foi a Mariana, foi a editora Relicário mesmo, que entrou em contato comigo e resolveu me mandar esse livro. Eu nem sabia que ela estava envolvida nesse projeto. Parece que a editora Relicário de Minas. Se eu não me engano, acho que é isso. E vamos lá, cara. Esse livro aqui é pequenininho, mas porra, ele é muito foda, velho. Eu vou tentar tecer alguns comentários sobre ele, tá? A Silvia Molloy, ela é argentina, de Buenos Aires. E ela, basicamente, ela é trilingue. Ela começou falando espanhol, porque ela é de Buenos Aires. O pai dela parece que é de uma família de imigrantes ingleses ou anglófonos, enfim, ali daquela região do Reino Unido, né, as Ilhas Britânicas, etc. Então ela começou a falar inglês mais ou menos quando ela tinha uns 3 anos, e um pouco tempo depois, lá por uns 3 anos e meio, ela começou a falar francês, né? E aí ela cresce com essas três línguas. Então esse livro aqui, Viver Entre Línguas, primeiro já é meio difícil falar dele porque é um livro inclassificável, cara. Ele não é um romance, não são contos, não são crônicas, não são ensaios. É mais ou menos um meio termo entre tudo isso, assim, sabe? Então ela alterna muito entre o tom confessional, uma crônica, uma curiosidade linguística, algum tipo de comentário de fundo filosófico que ela traça em relação a isso, memórias da infância dela. Então tá tudo meio ali, assim, sabe? Eu acho que isso é legal da literatura. Inclusive, a literatura nem sempre comporta definições dessas mais fáceis, né? E a Silvia fez um livro assim, que é um livro que, para começo de conversa, termina rompendo a questão da identidade do próprio livro, do que o livro seja. Eu acho que essa é a questão, essa coisa da identidade é a questão que ela vai discutir com Viver Entre Línguas, porque a partir dessas línguas que ela fala, e ela começa a explicar as escolhas que ela faz entre usar uma língua e entre usar outra, né? Coisas básicas, assim, por exemplo, do tipo, a mãe dela não falava inglês, então ela falava em espanhol com a mãe dela nas reuniões de família, da família do pai, que todo mundo falava inglês, ela fazia questão de falar espanhol, mas ao mesmo tempo não queria que ela não queria ser considerada monolíngue pelas tias, então ela meio que dava um jeito de falar inglês e tal. E coisas básicas, assim, como é que você fala com os cachorros, né, com os bichinhos, assim, como é que você se dirige a eles quando você vai brincar com os bichinhos? Você fala em espanhol, você fala em inglês? Então, são comentários assim, que ela começa muito lentamente, muito despretensiosamente tecendo. Cara, a partir daí existe toda uma chave que é ligada em torno da identidade do trilingue ou do bilingue, enfim, né? E o que a Silvia atesta nesse livro, de uma maneira muito perspicaz, inclusive, é que não se pode tecer uma identidade única do bilíngue. O bilíngue, ele está sempre escolhendo, e nessas escolhas ele está relegando um lado dele e se definindo pelo outro. Isso é super legal porque não só mostra que você consegue fazer um comentário filosófico geral a partir de qualquer coisa, a partir de uma escolha como a língua com que você fala com os bichos. Como também mostra aonde que você, ou como você também se situa no mundo e na sua sociedade, já que a língua é essa construção, né? A língua é uma coisa que chega até você. A língua não é uma coisa que nasce de você, ela chega até você como uma construção, e você, por sua vez, replica essa construção ou subverte essa construção de maneiras outras, né? Começa sendo um livro sobre línguas e acaba tecendo num plano muito maior, um comentário muito grande sobre a identidade, que eu acho que é fudido mesmo. Eu particularmente achei comovente, assim, o tempo que ela dedicou para pensar em questões como essas, assim, questões
que talvez para uma pessoa que seja bilíngue desde pequena, bom, eu falo inglês desde mais ou menos desde criança, eu comecei a estudar inglês, enfim, mas eu nunca parei para pensar nisso porque eu nunca pratiquei o inglês no meu dia a dia como ela. Então talvez seja algo que seja mais comum, né, para uma pessoa que fale naturalmente assim, né, esse tipo de coisa. A questão da identidade, por sua vez, é uma questão de identidade que se dá por escolhas. E essas escolhas, como eu já falei, elas vão te moldando. Então, e elas vão te moldando não pelo aquilo que você opta por fazer, mas aquilo pelo que você deixa de fazer. É uma espécie de, puta, sei lá, uma espécie de hermenêutica identitária, né? Você diz aquilo que você é pelo aquilo que você não é, né? Você vai rejeitando e vai se cercando, enfim. Então, é basicamente isso, né? É basicamente isso. Essa cultura, inclusive, é a cultura do brasileiro, né? A cultura do brasileiro, agora que não tem mais Ministério da Cultura, inclusive, vai ser mais ou menos assim que vai funcionar, puta que pariu. 33 anos de Ministério da Cultura. Fechou a tampa do caixão agora, ó, bosta. Mas enfim, né? Agora não tem mais nenhum órgão governamental que ateste o que seja uma cultura brasileira, então você meio que vai ter que fazer assim, eu toco flautinha igual esses bolivianos? Não, exatamente, né? Eu como churrasco? Como, mas eu como churrasco de outro jeito, então, sei lá, então, né? Ok. Sei lá, cultura, identidade, algo que a gente tem que pensar bastante, porque quando a gente se sente deslocado culturalmente, a gente se sente menos impelido a fazer parte de alguma coisa, a gente se sente menos, meio foda-se, não é minha gente, sabe? E é muito problemático isso aqui no Brasil, porque o brasileiro é um povo que se odeia muito, assim, né, cara? O brasileiro não gosta do outro brasileiro. O brasileiro votou nesse presidente agora justamente pelo ódio que ele tem para as outras pessoas, assim. É isso, né, Bruno? Não tô falando nenhum exagero, assim. E quando você não se sente parte dessa gente, você vê o outro como inimigo, não só pela questão de classe, mas pela questão de, sei lá, você repudia aquilo que você é, né? O patriota que não gosta de nada do que é brasileiro, né? Não gosta da cara que o brasileiro tem naturalmente, né? Do fenótipo brasileiro, não gosta de música brasileira, não gosta de comida brasileira. O cara acha que quer transformar o Brasil numa subsidiária europeia, alguma coisa do tipo, assim. Então o cara se sente menos impelido a fazer alguma coisa e mais impelido a fazer a própria coisa dele ali, que vai muito contra o resto das pessoas, né? Então se torna uma cultura individualista, uma cultura sem muita identidade, né? E isso tem problemas maiores assim a longo prazo, né? De soberania, etc. Inclusive, uma dessas razões pelas quais o Getúlio Vargas, na época em que ele foi ditador, ele fez aquela unificação cultural do Brasil pelo carnaval, e hoje você vai no, sei lá, cara, no Porto Alegre, você vai no Amazonas, existem versões diferentes do carnaval, mas é tudo carnaval. Então isso ajuda a integrar um povo, principalmente num país que é muito grande, né? Então eu acho que é isso, assim. Então a cultura, ela passa também pela língua, né? A cultura da identidade passa pela língua. Não, acho que era isso que eu queria falar. Assim, não queria tecer maiores comentários, assim, tudo um livrinho pequeno, não tenho, né? Desculpa se meu comentário foi meio raso, assim, não sei. Mas eu gostei bastante, sabe? Eu gostei bastante. Ela traça, faz alguns comentários curiosos sobre alguns outros escritores que também foram bilíngues, por alguns outros casos de palavras em inglês que ela transforma, né? Ela fala muito de quando ela troca a língua, né? Que ela fala aquela switcheia, né? Do switch do inglês, né? Ela fala assim, ah, tô switchando aqui para outra língua, enfim. Então esse tipo de apropriação do bilíngue é muito interessante a gente ver esses mecanismos de processo, né? Porque você transforma, você pega uma palavra do inglês, você traz para o espanhol, ou às vezes você traz uma palavra do espanhol para o inglês. Então essas escolhas definem e dizem bastante coisa, né? Quase um processo psicanalítico aqui também, assim, né? Então achei uma coisa bem interessante, tá? Esse livro aqui, como eu falei, foi publicado pela Relicário, um livrinho curtinho, tem, cara, 60 páginas. Bem bonita a edição, bem bonita, gostei bastante, me chamou muita atenção, assim, a capa, gostei pra caramba dela. E é isso, né? Então vamos falar aí sobre Silvio Molloy, viver entre línguas e ser bilíngue. Você é bilíngue? Você é trilíngue?
Você já fez um discurso de Libras? Você, né? Você fala a língua do P? PVO, PC, PFA, PA, PLIM, PGO, PEDO, PP? PCO, PFIO, PLIA, PEDA, PEPUDO, PETA? PCO, PMR, PEDA? Ok, tá certo. Um abraço, galera, aí. Tchau.